meninas, pra gente fazer nosso próximo projeto, que como vocês viram aí no começo do vídeo, é uma camisa. Este modelo de camisa que eu trouxe aqui pra vocês, eu não tenho ainda no canal, tá? Por isso que eu trouxe, pra diferenciar um pouquinho. Como é um modelo mais soltinho, se você quiser descer ela, gente, vocês é só abrir como se fosse uma saia e vazer. Então, você pode fazer até um chemise com ela e usar como cintinho, que dá super certo. Gente, eu estou testando aqui, mudei a posição da minha câmera. Me falem se vocês preferem desse jeito ou do outro jeito que eu já gravo. Porque eu percebo que do outro jeito que eu gravo, às vezes acaba que eu entro na frente da câmera e às vezes eu tô fazendo as coisas, eu tô achando que tá focando e não tá. Então, assim, pega bem a mesa. Mas me falem o que, que vocês acham aqui nos comentários, tá? Então, pra fazer essa camisa, eu vou usar esse toque de seda lá do Saia de Saia, de estampa de abacaxi, coisa mais linda. A gente vai precisar de uma entretela. Eu vou, quer dizer, não é necessário a entretela. Eu vou usar a entretela pra colocar na gola e na pala das costas. Mas aí fica a seu critério. Na pala das costas eu vou ver se eu vou pôr ainda, eu não sei. Eu tô usando essa entretela mais molinha, tá? Não é entretela de camisa. A entretela de camisa eu até tenho aqui, mas eu acho que ela fica muito dura, tá? Eu uso mais pra camisa masculina. Então, eu vou colocar aqui meu molde e vou cortando. É, provavelmente, esse vídeo vai ser dividido em duas partes, pra não ficar muito longo, tá? Vou colocar aqui meu molde. No molde, esse molde tá disponível no blog, do 36 ao 56. Lá tá explicando certinho quantas vezes você precisa cortar cada parte, tá? Vou colocar meu molde. Vou cortar, depois passo o carbono, e aí no próximo vídeo eu venho pra gente começar a montar. Vocês vão ver que eu já vou cortar a entretela também, ok?
Então, vocês viram que eu cortei todas as partes, né? Já coloquei entretela. Eu coloquei entretela nas golas e na parte do transpasse. Na pala das costas, eu não coloquei entretela, eu cortei dupla. Mas, como eu disse, no molde tá explicando certinho quantas vezes você precisa cortar cada parte. Gente, então, se vocês querem a continuação desse vídeo com um molde grátis do 36 ao 56 em tamanho real, curte esse vídeo. Dá um joinha aqui embaixo, tá? Se inscreve no canal e deixa um comentário, nem que seja oi. Porque daí eu sei que vocês gostaram desse vídeo e eu venho com a continuação dele e com o molde gratuito lá no site.